Olá, boa tarde para quem está nos acompanhando agora ao vivo. Estamos aqui em mais uma edição do programa Gente pelo Caminho. Hoje o tema está assim muito produtivo, muito incentivador, porque nós trouxemos uma pessoa com uma história de vida muito legal aí para compartilhar com a gente. Essa questão desses desafios aí que a vida lança para a gente, que às vezes são inesperados, e como reagir diante deles, né? Estamos aqui com a nossa coach, Lailma Maia. Tudo bem, Tudo Lailma? Boa bem? tarde. Olá, boa tarde a todos. É como sempre, toda quarta-feira é maravilhosa, uma tarde incrível, um bate-papo muito bom. E hoje nós vamos falar de um tema que toca o coração, né? Porque, como sempre, falar de pessoas, né? São coisas do dia a dia, são coisas rotineiras. Às vezes, quando fala de coach, as pessoas pensam assim: nossa, mas esse negócio de coach é muito difícil, isso aí é bom só na teoria. E, na verdade, faz parte do nosso dia a dia, né? Quem quiser participar, o chat já está aberto, mande mensagens, sugestões e vamos lá. Gente, eu estou aqui com uma pessoa muito especial, Walter Júnior. Tudo bem, Walter? Boa tarde. Boa tarde, tudo bem? Muito bom estar aqui. O Walter tem uma história muito legal e eu fiquei emocionada quando a gente fez uma reunião aí para falar um pouquinho do que seria o programa, né? De como seria essa conversa, porque nada mais é do que uma conversa, né? E o Walter trouxe o Geso Isso. Rodrigues, não é isso, Isso, Geso? sim, Jéssica Rodrigues. Boa tarde. Boa tarde, que vai acompanhá-lo. Prazer, obrigado pelo vocês atenderem o convite, né? Lembrando, gente, que o nosso programa reprisa amanhã às 8h30 da manhã e na sexta-feira às 20 horas. Quem não puder, né? Muita gente às vezes não pode acompanhar e a gente depois sobe para o nosso canal da Sinergia Treinamentos. E vamos iniciar esse debate, essa conversa, com o Walter cantando para a gente uma música lindíssima de autoria dele. Pedro, né, Walter? Ok, isso. Pedro. Pensar ser forte foi o erro meu. Apoiar-me em minhas próprias forças desejei eu. Embasado em elogios e aplausos, qualidades, ilusão de quem é adulto, mas ainda não cresceu. Se eu me visse como pó que sou, fácil seria. O mestre juntaria a sua saliva e o milagre então, de milhares que o veriam através de mim, se realizaria. Mas penso ser rocha é o fim. Sou tropeço, Pedro também pensava assim. Pedro, Petrus, pedra por engano. Pedro apenas pó. Pedro também pensava assim. Pedro, Petrus, pedra. Por engano, Pedro apenas pó. Mas Deus que é tudo, maior que todos, que no deserto a rocha firme fez fender, assim fará com esta falsa rocha. Vida minha, para que rios de água viva dela possam correr, e a voz do mestre quebra o som das ondas. Pedro, tu me amas, sim, te amo, tu sabes muito bem. Apascenta o povo meu.
apascenta povo meu, povo meu. Essa letra, muito linda. Mas você faz uma outra música também que você fez para os deficientes visuais, exatamente. É isso? Exatamente. Essa canção, ela fala de um personagem, né? Muito conhecido. Agora, essa, é, ela fala de personagens que nós, às vezes, passamos por ele na cidade, vemos uma pessoa cega andando pela calçada ou com um cão guia. São pessoas que a gente nota e eu as considero notáveis, principalmente desde que eu me tornei cego, né? Cantar essa canção. O nome dela é Quem São Eles? Quem são esses que leem com as pontas dos dedos? No papel identificam tão pequenos relevos. Quem são eles? Quem são eles que em meio à escuridão que nos causa agonia se esforçam, trabalham pelo pão de cada dia? Quem são eles? Quem são eles? São pessoas notáveis, nem sempre notadas. São cegos, eles não podem ver. São pessoas normais que têm sonhos ideais. Mesmo cegos, eles podem ver. Com uma simples bengala vão a qualquer lugar, apesar dos obstáculos que posso encontrar. Quem são eles? Quem são eles? Que se deixam guiar por alguém que não é gente, que se mostram amigo, fiel e presente. Quem são eles? Quem são eles? São pessoas notáveis, nem sempre notadas. São cegos, eles não podem ver. São pessoas normais que têm sonhos ideais. Mesmo cegos, eles podem ver o brilho do amor em nós, bem mais que a nossa voz. A solidariedade em nós, bem mais que a nossa voz. O brilho do amor em nós, bem mais que a nossa voz. A solidariedade em nós, bem mais que a nossa voz. Eles podem ver, mesmo cegos. É isso. É, esses dias eu, em casa, estudando, né? E a gente escrevendo as nossas coisas aí dos nossos treinamentos, e a gente procura se inspirar nesses exemplos, sabe, Walter? E okay. Eu comecei a ouvir sua música do Pedro, né? Uh-huh. A gente já vai falar sobre a cegueira um pouquinho, sobre a segunda música, uh-huh. Mas... E como essa música me tocou, assim, profundamente, até escrevi lá, uh-huh. Né, um pouquinho. E se a gente for... É, às vezes os personagens bíblicos, eles são tão interessantes para a gente trazer para o contexto da nossa vida, uh-huh. E a gente entender que eram pessoas comuns como nós e que fizeram grandes proezas. E uhum. Se a gente for para o exemplo aí do Pedro, é, que era forte, uhum. Que se achava forte, uhum. Que era o primeiro a falar, sou eu né, corria na frente e falava, não, eu vou ser o primeiro. É. Né? E de repente ele se depara com a limitação dele, uhum. Com o medo, né, com... Ele negou uhum. Jesus é. E era o discípulo mais próximo a Jesus. É. Né? Verdade. Quem imaginava que ele, justamente ele, negaria? Ele é que não imaginava.
Ele que não imaginava, exatamente. Esses dias eu até fiz uma reflexão lá na nossa página sobre o poder do erro. Uhum. O quanto que o erro nos coloca em conexão conosco, né? Uhum. Porque muitas das vezes a gente não sabe o tamanho da nossa limitação. É. E uma das formas de conhecer a limitação é exatamente quando a gente dimensionou mal e o degrau era mais alto e a gente acaba tropeçando, né? É isso aí. E isso dói muito. Né? Dói demais. E eu chorei muito ouvindo a sua música porque ela fala exatamente, né? Pensar ser forte foi o erro foi meu. Foi o erro meu. Né? Apoiar-me em minhas próprias forças, né? Desejei eu. Embasada em elogios, aplausos, qualidades, você sempre foi uma pessoa que se destacou desde jovem. Né? Imagino que você teve aí uma ribalta, né? As luzes da ribalta estavam brilhando para você até acontecer uma situação na sua vida que eu quero que você conte pra gente aí como é que foi, um pouquinho da sua história. Bem, o que acontece? Até para dar um contexto aí de como aconteceu, eu me identificar com essa música que eu fiz e o personagem, né? Porque com 6 meses de idade eu tive paralisia infantil. Então eu tive sequela na perna esquerda e eu sempre andei mancando. Uhum. E a perna esquerda, ela é bem mais fina que a direita. Então tinha aquela coisa para criança, né? Que ficava tentando esconder a perna fina, tentar disfarçar que mancava, mas não tinha como. E minha mãe atuava muito me encorajando e dizendo, olha, você é tão importante quanto as outras crianças, não é porque você manca, não é porque a sua perna é diferente que você é inferior às outras pessoas, você tem tanto valor quanto elas. E eu fui acreditando nisso e até por isso eu fui explorando todas as possibilidades que eu tinha que estavam além da minha deficiência, que era da perna, não é? Aí o que acontece? Com isso eu me envolvi com música. Quando eu estava participando de grupos, sejam quais for, eu procurava assumir a liderança, seja na faculdade, seja no trabalho e onde mais, não é? E dentro disso, o que é que aconteceu? A minha motivação inicial para poder ocupar esses espaços, né, em tentar me destacar, em poder fazer algo, tinha a ver com a ideia de amor ao próximo, de ajudar as pessoas, não é? E eu comecei com uma boa motivação. O problema é que as primeiras coisas que eu assumi estava bem dimensionado, eu realmente tinha condição de assumi-las. Era um trabalho que estava compatível com a minha capacidade. O problema é que eu comecei a fazer as coisas e nós somos capazes de usar coisas boas de forma má. As pessoas me elogiavam. Então, por exemplo, eu cantava razoavelmente bem. Aí a pessoa falava, você canta bem demais, você é maravilhoso. E eu acreditava nesse negócio, né? E eu começava a agir como se eu fosse um cantor maravilhoso. Então, o que que ocorre? Eu não usei bem os elogios e os aplausos. Comecei a achar que eu era mais do que o que eu realmente era. E muitas pessoas que faziam elogios era para dar um encorajamento. Conclusão, eu dimensionei que eu era mais do que realmente era. A minha motivação inicial de amor ao próximo, de ajudar as pessoas, foi perdendo espaço e foi ganhando lugar a ideia de ter prestígio, né? Porque eu gostei de ser aplaudido, de ser elogiado, de ter um lugar guardado na mesa, né? E em meio a tudo isso, eu, em momentos assim que a gente passa a olhar para dentro, eu pensava, poxa, todo mundo me elogiando, me aplaudindo, o que eles não sabem é primeiro que eu não sou tudo isso que eles falam e eu já não tenho a motivação que eles acham que eu tenho. Hoje eu estou meio que usando essa situação e um pouco eles, né? E aí Deus me ajudou que houve um momento em que houve uma guinada, porque tudo mudou. As pessoas... Foi um efeito dominó muito interessante, porque os espaços que eu ocupava foram me tirando. Eu presidia um grupo, colocaram outra pessoa. Eu cuidava de uma área, colocaram outra pessoa, e tudo isso foi acontecendo em cascata. Quando eu vi tudo aquilo que eu fazia, e já não estava fazendo tão bem, e nem com a motivação correta, eu já não tinha mais em minhas mãos. Aí eu lembrei do personagem Pedro, não é? Porque ele inicialmente estava muito bem, o pescador que seguia o mestre. Lá pelas tantas ele começou a se achar o melhor dos que seguiam, e capaz até de aconselhar o mestre, né? E tanto arrojado foi que ele se envolveu numa situação, quando ele nega Cristo, e aí ele vê quem ele realmente era. E é muito legal quando a gente passa a ver quem nós realmente somos. Primeiro porque, no caso de Pedro, ele reencontra Jesus, e Jesus pergunta, você me ama? Ele diz que sim. Ou seja, Jesus não estava esperando dele mais do que apenas que ele o amasse. E as pessoas à minha volta, elas queriam a mim, e não só o que eu fazia.
Então eu comecei a ver que eu não precisava ser essa pessoa tão espetacular e nem que eu precisava fazer tanto para poder ter o amor e a convivência delas. Então aquilo que Pedro viveu eu trouxe para mim e passei agora a não dimensionar as coisas como eu estava fazendo e nem a ter a motivação errada. Procurei ser humilde, reconhecendo minhas limitações e também minhas qualidades, e passei a buscar fazer as coisas com a motivação correta. Então foi uma mudança maravilhosa que ia me ajudar muito depois, porque eu não sabia, né, que toda essa circunstância de vida ia ser uma força enorme para mim pouco tempo depois que eu ia ficar cego, porque eu fiquei cego aos 22 anos. Então essa situação que você foi confrontado consigo mesmo, que você foi perdendo os espaços que você havia conquistado, isso tudo você foi perdendo antes de ficar cego? Antes de ficar cego. Interessante. O que me ajudou muito, porque o que acontece? Imagina se eu continuasse vindo ao sabor dos aplausos e impulsionado por eles. Aplausos porque eu cantava, ou porque eu fazia, ou porque eu realizava tarefas. E se eu continuasse com aquela motivação de querer o prestígio que aquele reconhecimento me dava? Aí eu fico cego, porque eu ficar cego definiu uma mudança brusca, porque várias coisas que eu fazia, pelas quais eu era elogiado, eu tive que parar de fazer quando eu fiquei Sim. cego, porque eu tive que reaprender a viver depois que eu fiquei cego. Eu tive que descobrir como que eu faço o que eu fazia antes, agora sem enxergar. Então, quando você confia no seu potencial e na sua capacidade produtiva, e essa capacidade é retirada ou não é reconhecida, o chão lhe falta debaixo dos pés. Sim. Mas quando você tem a dimensão de que as pessoas que estão à sua volta, não todas, mas principalmente aquelas que realmente te amam, gostam de você e querem você por perto, não pelo que você faz, mas pelo que você é, nisso você tem força para, sempre que necessário, recomeçar. Muito interessante você colocar isso, Walter, porque eu queria saber, assim, a curiosidade, né, assim, nossa, nossa ansiedade nessa tarde de saber como que você lidou com essa situação, né, assim, como seguir em frente depois de um rapaz que vem conquistando tantos espaços, tantas coisas em tão pouco tempo, tão jovem, aos 22 anos se deparar com uma cegueira súbita, porque foi súbita, né? Foi. Porque assim, desde a infância eu tinha umas dores de cabeça, que o pessoal achava que era enxaqueca, os médicos trabalhavam ali nessa linha. Mais tarde eu fui descobrir que eu tinha um problema neurológico chamado hipertensão intracraniana. Só que nunca me disseram que essa hipertensão poderia um dia me fazer ficar cego. A hipertensão craniana funciona assim, a caixa aqui é fechada, aí tem um líquor que a medula produz. Esse líquor banha o cérebro. Quando o líquor começa a ser produzido em grande quantidade, ele vai criando uma pressão dentro da caixa craniana e vai comprimindo o cérebro. Então a cabeça da gente fica como uma panela de pressão sem válvula. E um dos elementos que é mais frágil, e eu não sabia, é exatamente o nervo óptico, que ele é um filamento delgado, fino. O que, que aconteceu? Numa dessas crises de dor de cabeça, por causa da hipertensão intracraniana, houve atrofia do nervo óptico e aí eu fiquei cego. Inicialmente eu achei que ia voltar a enxergar, algum tempo depois eu descobri que não havia nenhuma solução pela medicina, porque o nervo que atrofia não volta. Então, eu estava terminando o curso de Direito, faltava um semestre, eu era secretário do chefe de gabinete na época da Telebrás, eu fazia um monte de coisa, tinha um monte de planos, e de repente, como é que estuda sem enxergar? A empresa me aposentou por invalidez, e esse termo invalidez dói, né? Você tem 22 anos, chega uma pessoa e fala, olha, a empresa te aposentou, agora você aposentar por invalidez, né? E meus pais separados, eu morando com minha mãe, meus irmãos mais novos que eu passei a ganhar bem menos, não sabia como ia terminar o curso. Enfim, é aquela história dos planos interrompidos bruscamente. E aí eu fui pensar como que eu ia trabalhar, porque nesse momento você tem a tentação de se entregar à dor, Sim. que não ajuda nada, só torna as coisas piores. E negar o problema. Mas negar o problema também não resolve. Uma vez que você o nega, você não o reconhece, você não o trata. E eu procurei, então, considerar o que tinha acontecido e prosseguir apesar da dor. Porque já havia a perda, né, de não enxergar mais. Havia também algumas complicações físicas que eu estava sofrendo com muita medicação. E aí eu comecei a pensar assim, eu vou trabalhar com o que eu tenho, e vou tentar conseguir o que eu não tenho. O que eu tenho era, eu tinha o curso de Direito que eu podia terminar assim que eu conseguisse. E eu trabalhava com música. E tinha a parte do que eu não tenho, que eu queria descobrir onde eu ia arrumar. Porque eu falei, vem cá, eu lembro que quando eu enxergava tinha pessoas cegas.
Eu me lembro delas passando, fazendo coisas. Ora, então tem jeito. E aí eu fui tentar descobrir como é que eles fazem para andar sozinhos, como que eles fazem as tarefas do dia a dia de casa, como é que faz sem enxergar, como é que se cozinha, como é que usa computador. E no passar do tempo, em contato com essas pessoas, que eu não sabia quem eram, né, eu não tinha contato próximo, elas foram me ensinando. E aquilo que eu tinha, o curso de Direito eu voltei e terminei, mas eu tinha música e o pessoal tinha me incentivado a pegar aquelas músicas e gravar. Eu nunca tinha pensado nisso, música para mim era hobby. E de repente as coisas caminharam bem, conseguimos recursos, eu gravei um disco em 1992 e a música de hobby passou a ser o meu principal ofício. Então eu usei o que eu tinha antes, que era a música, eu tinha o direito, mas acabei não usando. Eu me formei, mas não tirei carteira do OAB, até hoje eu não busquei o diploma. E aquilo que eu não sabia, que eu fui aprender, depois ia me possibilitar no sentido de abrir portas. Porque eu fui aprender, por exemplo, informática, que os cegos usam, para mim. Era para me ajudar, não era para outra pessoa. Mas, a partir do que eu aprendi, surgiram convites e, de repente, eu pude começar a ensinar pessoas cegas e pessoas não cegas para que pudessem trabalhar com pessoas cegas. Então, o que aconteceu para mim foi fantástico, porque a perda da visão era o prenúncio do fim do mundo, né? É aquela coisa complicadíssima. E, de repente, eu comecei a considerar que eu tinha que seguir a vida. Ou chorando o tempo todo que eu perdi, não é? Ou considerando o que eu ainda tinha. E aí eu fui olhar o que eu tinha. Eu tinha música, eu tinha o curso de Direito, e eu vi que eu tinha capacidade de aprender coisas. E eu usei o que eu tinha. E com o que eu tinha, eu cheguei até aqui. Já tem 26 anos. Muito legal, muito legal. E aí, Laíma, eu lembro do processo do coaching, né? Porque queria até que você clareasse um pouquinho mais pra gente. Porque qualquer situação que acontece na nossa vida, a primeira coisa é você ser colocado de frente para aquela situação e analisar. E tomar decisões. A decisão pode ser de não tomar decisões... E não fazer nada e ficar sentando e chorando e reclamando da vida. Ou pode ser realmente uma decisão fundamentada que você fala, não, dentro do que aconteceu, quais as possibilidades que eu tenho? E assim, o Walter, sem ter passado por um processo de orientação de coaching, né? Ele acabou seguindo os passos direitinho. Mas aí eu queria que você falasse um pouquinho sobre isso. Exatamente. Eu queria pedir para colocar na tela a imagem, só para a gente começar a explicação, a primeira imagem. Ela é uma esfera, Walter, até para ficar visual para você. Tá bom. É uma esfera, e aí essa esfera, quando a gente olha essa esfera ela é um todo, né? Você só vê o que está por fora. Mas dentro dessa esfera tem níveis, tem outras duas esferas que estão ali escondidinhas ali dentro. Só que a gente olha e não vê, né? Então imagina que a gente corta essa esfera ao meio, aí eu estou vendo... três esferas, uma grande, uma menor e outra pequena no centro, né? Pode voltar, né? Pode voltar. E daqui a pouco eu vou pedir para colocar de novo. Então, assim, tudo que a gente tem, todas as coisas que a gente tem, que nós conquistamos, que foi resultado de suor, foi resultado de trabalho, foi resultado de tarefa, foi resultado de planejamento... Né? E aí a gente pode colocar isso de forma material ou a gente pode colocar isso até para os relacionamentos, porque os relacionamentos também são construídos, são resultado de alguma coisa, né? Então tudo que a gente tem é resultado do que a gente fez para conseguir ter aquilo, né? Então é exatamente isso que a Kalina falou, né? O processo, ele acontece quando você toma uma decisão e através da sua decisão você tem atitudes que o levam para algum lugar, né? E te levam a ter alguma coisa, a conquistar alguma coisa, a produzir, construir alguma coisa, né? Mas fazer, executar tarefas não é uma coisa complexa, né? Se você se predispõe a entender o que você vai fazer, você consegue executar tarefas, do mais simples até o mais complexo, né? Todas as profissões, todos os cargos são tarefas. Passo a passo, você faz uma coisa, depois você faz outra, depois você faz outra. O computador, para você usar o computador, você aprende isso, depois você aprende isso, depois você aprende isso, daqui a pouco você está sabendo fazer tudo. Então, executar tarefas não é o problema, né? O problema é que muitas vezes a gente se perde na esfera mais profunda, que é o ser.
Porque se eu não estou vinculado com quem eu sou, eu vou fazer coisas que não vão me levar a um propósito, não vão me levar a um lugar que me traga plenitude, que me traga felicidade. Eu vou fazer um monte de coisa, beleza. Só que eu perco um principal, que é o desfrute, né? Que é conseguir desfrutar aquilo que eu estou fazendo e aquilo que eu estou ganhando, aquilo que eu tenho, né, como consequência. Então, isso quando você falou, Walter, que, nossa, eu fico encantada, né, quando eu conheço pessoas assim, ou ouço histórias assim, que é uma decisão, tudo é uma decisão. E aí eu vou pedir para colocar a imagem de novo na tela, que é o processo é exatamente aquele ali, o ser. O ser, quando eu estou vinculada ao meu ser, quem eu sou, então eu sei o que eu quero. Porque o que eu quero é o que me proporciona bem-estar, felicidade, é o que me faz bem. A música para você te faz muito bem, né? Kalina também gosta muito de música, eu gosto muito de dança. Cada pessoa é uma pessoa única, uma pessoa exclusiva. E tem coisas que ela faz, que fazem parte da identidade dela, que é o que ela é. E cada um de nós ganhamos o que nós somos, né? Então o desejo, ele faz parte aí do meu ser, da minha identidade. Né? Agora, quando eu desejo alguma coisa, necessariamente eu tenho que partir para a ação. E aí é a segunda esfera lá, do fazer. Né? Para eu conseguir fazer alguma coisa, eu preciso ter competência para fazer essa coisa. E aí eu tenho, nesse momento, duas opções. Ou eu desejo e eu não faço porque eu não sei fazer, e aí eu continuo desejando. Eu vivo no mundo da imaginação, na esfera dos sonhos, né? Eu vivo lá nas nuvens, que, nossa, eu queria tanto, eu queria tanto, eu queria tanto, mas eu não tenho competência para fazer. Agora, se eu quero tanto, eu não tenho competência, então eu tenho a opção de aprender, ou então eu tenho a opção de mudar de desejo. E aí fica a cargo de cada um, né? Eu tenho a opção de aprender. Aprender vai ser tão simples assim? Talvez não. No seu caso, Walter, imagino que deve ter sido difícil, porque foi uma coisa que estava totalmente fora dos planos, né? Que a gente não imagina. E tantas situações acontecem, como, por exemplo, a situação de divórcio mesmo, de separação. Né? A pessoa não sabe o que fazer, ela não imaginou que aquilo. É como se caísse no colo, de paraquedas. A pessoa fica paralisada, né? E lá na imagem tem um terceiro nível lá em cima que quando eu não consigo executar, né, eu quero aprender, eu preciso aprender, eu não tenho competência para isso, tem muitas pessoas que travam, que ficam perdidas nessa hora, falam, meu Deus, e aí? O que eu vou fazer agora? Eu não sei. Também é como sonhos, né? Ou você decide ficar aqui só sonhando, ou você decide que, cara, eu não sei o que fazer, eu vou fazer o quê? Vou ficar parada. Ou tô travada, eu não sei para onde ir, eu não sei para onde vou, não sei o que eu vou fazer, eu tô travada. E isso também não faz você realizar, né? E quando a gente chega lá em cima, no ter, que é aquilo que todo mundo olha e fala, nossa, você é maravilhoso demais, nossa, você é muito perfeito, você tem tudo, você tem uma vida perfeita, né? Sua grama é verdinha, tudo maravilhoso. Quantas é ótimo. Quantas coisas conquistou, né? Né? Tantas coisas, e olha o caminho, né? Nós percorremos um caminho que não é tão simples não, né? Desde que você definir, você aprender, você executar, fazer tudo direitinho para realizar aquilo do jeito que a gente quer realizar, a gente chega na esfera ali que é o teto de vidro, tá ali, exposto para todo mundo ver. Só que nessa hora, a gente quer dominar os resultados que a gente tem, porque afinal de contas eu fiz, foi eu que me esforcei, eu que me dediquei, eu que aprendi, então tá na minha mão, o controle tá todo aqui, o domínio tá na minha mão. E quando foge ao nosso domínio, aí acontece o desespero. É como se o ciclo ele fosse o tempo inteiro reiniciado, o tempo inteiro reiniciado. Porque na hora que eu perco o domínio dessas coisas, eu perco meu equilíbrio. Você falou assim, Walter, é como se tirasse o chão. É como se tirasse o chão. A gente perde mesmo o equilíbrio. Só que acontece que tem coisas na vida que realmente a gente não tem domínio. E aí eu lembrei lá do Stephen Covey, né, do Oitavo Hábito, que algumas coisas acontecem na nossa vida que a gente não tem controle sobre isso e tudo bem, acontece. Isso representa 10%. Agora, os outros 90% representam como eu reajo a esses 10%. E aí que a descrição que o Walter fez aqui é perfeito dentro do processo, porque
Você falou assim, Walter, eu tinha duas opções. Eu ia ficar sentada esperando, lamentando, chorando porque aconteceu isso, e ou então eu poderia levantar e usar o que eu tenho a meu favor e realizar alguma coisa que eu ainda não sei o que é, eu vou descobrir, eu me proponho a isso, né? Então é como se todos nós, na verdade, fôssemos essa esfera. E dentro dessa esfera tem três níveis. Eu não posso só fazer por fazer, sem propósito. E eu não posso focar só em ter as coisas para as outras pessoas, porque lá no fundo, tudo isso tem que estar linkado com a minha identidade. Lá no fundo, o que sustenta, o que mantém, o que agrupa essa esfera é a pessoa, é a identidade. E isso faz todo sentido. Okay. Qual sentido faz para você, Walter? Porque assim, na nossa conversa, o que me até assustou é assim, você decidiu, tá? Decidi que não vou ficar chorando, lamentando. Só que as perspectivas que você tinha, você não sabia quais seriam as perspectivas. Você conseguiu ir muito longe. A gente, na nossa conversa, eu quero que você diga aqui todas as coisas que você conseguiu realizar, sabe? Até por causa da própria cegueira. Mas, inicialmente, nos primeiros passos que você deu, você não sabia qual era a sua perspectiva de futuro. Você não sabia onde é que você iria chegar. As coisas foram acontecendo. Mas e aí? Como é que isso funcionou dentro de você, assim? Tá, fiquei cego com 22 anos, aí tá, vou usar o recurso que eu tenho, a música e a informática. E aí conta pra gente um pouquinho dessa história. Ok. Porque o que que ocorre? De fato, quando eu me deparei com a notícia de que a cegueira era definitiva, bilateral, eu considerei que tudo que eu estava fazendo e as coisas que eu estava ambicionando, eu não iria alcançar mais. Porque naquela época, isso já tem 26 anos, mesmo me formando em direito, ia ser muito complicado exercer a advocacia, que é o que eu queria. Sim. E a música, eu não tinha motivos para acreditar que ela pudesse ter grande êxito. A gente não tinha muitas rádios no segmento que eu estava compondo. Eu não era tão conhecido, eu conhecia muita gente, mas não tinha apoio de uma gravadora ou nada assim. Então, o que eu tinha era bom, mas não era garantia de, olha, fica tranquilo, seu pai é dono daquela grande empresa, ele vai colocar você trabalhando em algo simples e você está com sua vida. Não tinha nada disso, né? Então, eu considerei as coisas que eu tinha, mas eu confiava muito que Deus ia me ajudar. Eu considerava as coisas e os momentos, as coisas que eu tinha passado e os momentos em que eu tinha buscado a Deus para me ajudar em tantas oportunidades e com o esforço que eu empreendia, eu via que uma coisa cooperava com a outra. Eu acreditava que Deus ia me ajudar e eu fazia as coisas e algumas davam certo, outras não, mas eu estava sempre em movimento. E isso é muito interessante, né? Porque quando você está passando por uma fase assim, em que tudo para, parece que você bateu de frente com um paredão, né? Sim. Na medida em que você consegue se erguer e ter algum movimento, e termina o dia e você vê que deu alguns passos, já ajuda muito. E assim, para minha alegria, e não foi sem esforço, o primeiro disco deu certo. Agora, detalhe, porque às vezes a gente conta esse tipo de relato e fala, olha, aí eu gravei, aí deu tudo certo. Hoje eu tenho 7 CDs gravados, estou gravando um CD comemorativo de 25 anos, isso na área da música, né? Uhum. Mas o primeiro LP, nem era CD, né? Tem gente que nem sabe o que é LP, é o precursor do CD, mas muito distante da qualidade do CD. Nós fizemos 1000 LPs em São Paulo. Quando os LPs chegaram, vieram 300 LPs danificados, empenados. Agora você vê, eu estou gravando o primeiro disco, eu estou precisando daquilo mais do que tudo para vender, para ter o retorno, 300 vem com defeito e a fábrica põe a culpa na transportadora, a transportadora na fábrica, nossa, eu fico com prejuízo. Então o que que acontece? Quando a gente decide considerar as possibilidades e investir nelas, não quer dizer que todo mundo vai falar, olha, vamos apoiar, ele ficou cego, vamos todos comprar LPs dele, não é assim. Inclusive, quando eu citei essa questão de se entregar à dor, a estratégia de se entregar à dor, ela é o caminho mais curto. Eu fico cego e eu divulgo para todo mundo saber, olha, eu fiquei cego, coitado de mim, agora eu não posso mais nada, meu curso acabou, não tenho o que fazer e tal. As pessoas sentem pena. E eu tento, através da piedade dela, subtrair alguma coisa. Eles me dão algo, eles me ajudam, sabe? É um meio preguiçoso e um caminho mais curto de eu conseguir alguma coisa. O caminho, e é um caminho super doloroso, né? Porque você ficar nutrindo nas pessoas um sentimento de pena por você. Agora, quando você decide ir à luta,
batalhar com o que você tem, você vai enfrentar dificuldades também, mas você está em movimento, sabe? Você tem as pequenas conquistas, as médias, as grandes, tem as dificuldades, mas tem a recompensa. Ou seja, o caminho da adaptação à nova vida, ele é um caminho difícil de percorrer, mas é muito recompensador. Conclusão, na música foi assim, na informática eu comecei a usar para mim e depois fui convidado para dar aula, então eu já lecionei em várias ONGs aqui de Brasília para os meus colegas cegos, isso como voluntário, mas já fui contratado por várias empresas, Sesgran Rio, Senai, Ministério Público, Senac, Supremo Tribunal Federal, para quê? Para ir a essas empresas, dar aulas para pessoas cegas que lá estão trabalhando e para dentro dessas empresas, como o Senai, eu treino os professores do Senai, porque quando chega um aluno cego à escola do Senai, o professor sabe como recebê-lo. E tem algo maravilhoso nisso, porque eu comecei fazendo só para mim, depois como voluntário, ajudando outros colegas cegos. Agora, quando eu sou contratado por essas empresas, e eu estava chegando aqui, tocou o celular para uma empresa, um banco grande aqui do Brasil, querendo me contratar, o que acontece? Aquelas pessoas que eu dei aula voluntariamente, que são colegas cegos meus, eles aprenderam informática, que era uma dificuldade para eles passarem no concurso. Passaram no concurso. Aí eles vão trabalhar, por exemplo, na Caixa Econômica Federal. Aí lá, eles pedem para a Caixa me contratar, para eu ir lá dar um curso para eles, para ajustar o que eu ensinei para eles de forma gratuita na ONG, de modo que eles possam usar no trabalho onde agora eles estão. Então, aquilo que começou só para mim, eu dividi com meus colegas, isso resultou em algo bom para eles, porque a gente não deu uma ajuda financeira, a gente deu oportunidade de eles mostrarem capacidade. E hoje eles estão lá ganhando bem, ajudando outras pessoas. E me convidam para dessas aulas. Até alguns anos atrás, eu recebi o título de cidadão honorário de Brasília, primeira pessoa cega a receber, por conta desse histórico. E além disso, ainda veio a oportunidade de escrever um livro. O título dele é O Que Pode Dar Esperança. Eu lancei tem um ano praticamente, onde eu conto essas coisas. E agora tem um amigo querido, que é cineasta, João Inácio. Ele está preparando a produção de um documentário para focar toda essa história aí de vida, né? Então, essas coisas todas, não foi sem esforço. Teve humilhação na história, teve dificuldade, teve porta fechada, mas certamente essas coisas não predominaram, porque senão eu não tinha conseguido tudo que eu consegui, né? Então, uma vez que a gente prossegue, e essa confiança em Deus sempre me deu a certeza de que se naturalmente as coisas não iam tão bem, eu sempre admiti a possibilidade do sobrenatural. Eu digo isso porque às vezes a gente enumera algumas coisas, as pessoas concordam conosco, as pessoas falam, é isso que eu quero fazer. Só que a hora que elas vão fazer, elas não conseguem uma motivação forte o bastante para determiná-las a prosseguir, apesar das dificuldades. Eu, particularmente, encontrei essa motivação exatamente nessa confiança que eu sempre tive em Deus, desde que o entendi, né, como existente, como real, e assim seguir. E é claro, o apoio de pessoas queridas e pessoas que, graças a Deus, muito antes, né, eu aprendi que elas me amavam não pelo que eu poderia ser ou era, né? Ou melhor, não porque eu poderia chegar a ser ou em termos de conquistas, mas pela pessoa que eu era para elas. Então foi um pouco assim. E nesse sentido, que sempre que eu encontro pessoas em dificuldade, e sempre tem, né? E eu às vezes estou em dificuldade também, mas sempre que eu encontro, eu animo essas pessoas. Faça alvos pequenos, vamos trabalhar, o que você tem, o que você faz, alguma coisa você pode. O Jesus está aqui do meu lado, ele é professor de violão, ele já deu aula para mais de 5 mil. Ele é compositor, ele tem CDs. E uma coisa que o Jesus faz, a gente vinha para cá, ele ia contando, ele, Walter, eu não preciso que ninguém me convide para cantar. Eu saio de casa cedo, vou com o meu equipamento, paro num espaço aberto, começo a tocar meu violão, começo a cantar, coloco meus CDs. Aí as pessoas vêm, ouvem, se emocionam. Agora imagina a atitude dele, ele podia ficar em casa esperando o telefone tocar, o zap com a mensagem, para ele ter um convite. Ele não espera o convite, ele vai. E ele tem convites também. Então, essa coisa do movimento, né? Eu estou aqui conversando com você, eu sou cego, eu estou ouvindo a água caindo ali. Uhum. A água tem esse movimento, a água não para. Se ela vê um obstáculo, ela contorna, não é? É claro que teve um esforço de contornar, era mais fácil seguir. Sim. Mas a gente não tem que economizar energia quando essa energia está sendo canalizada para o nosso bem e das pessoas que a gente ama. É assim que eu penso. Gente, isso é tão sério. E eu queria mandar um recado agora para o pessoal que está nos assistindo.
A gente está vivendo um momento difícil no nosso país, né? Acho chato esse negócio de ficar pregando o tempo inteiro que a gente está vivendo a crise, focando no negativo o tempo inteiro, e parece que a gente só vê isso, só enxerga isso e se alimenta disso. E aí a gente começa a se arrastar cada vez mais porque a gente só se alimenta disso. Mas eu queria, assim, eu tenho conversado com inúmeras pessoas em função do programa e outras pessoas empreendedores que estão ligados à nossa atividade. Gente, a história, ela é sempre a mesma. É impressionante, assim, histórias de superação, grandes empreendedores, sabe? Assim, essas pessoas que nos... como é que é a palavra? Inspiram. Inspiram. Essas pessoas que nos inspiram, é sempre a mesma história. Sabe, eu há pouco tempo passei por uma dificuldade muito difícil, uma mudança brusca de vida. E assim, a tendência que a gente tem é a inércia, é você sentar e chorar e ficar sentado chorando. Porque quando você... todo mundo fala essa palavra zona de conforto, mas quando você é retirado de uma situação onde você tinha uma previsibilidade no que você pode fazer, do que você não pode, dos resultados que você vai ter, de como você já sabe lidar com a sua vida, com as suas situações, com o seu trabalho. São coisas que você está acostumado, a rotineira está acostumada a fazer. E de repente você é tirado desse lugar e você é lançado num outro lugar que você não sabe o que fazer, não sabe como fazer. Às vezes não tem a competência, como a Laíma colocou. Sabe, você é colocado numa situação, ou você perde um emprego, ou você muda de área na sua empresa, ou alguma coisa muito forte acontece na vida pessoal, e você não estava preparado para aquilo. Você vinha acostumado a empreender a sua rotina de uma maneira, de repente a sua rotina muda bruscamente, e agora? Né? É doloroso, é difícil, é um aprendizado muito doloroso. Mas o Walter falou uma coisa tão legal, que é uma coisa que eu estou vivendo, que é a recompensa desse aprendizado. Sabe, assim, gente, nós já falamos isso aqui. A criança, ela é tão resiliente para aprender, e a gente se torna adulto e a gente muda a nossa forma de aprender. A criança, para aprender, ela, para aprender a andar, ela cai muito, ela se machuca muito, mas ela não desiste de aprender a andar. Sabe, a criança, para aprender a andar de bicicleta, gente, quem já não levou altos tombões de bicicleta, se ralou todo, se machucou todo, ficou todo detonado, desistiu de aprender? Não desistiu. Skate, meu, esses dias eu tô dando treinamento na empresa, me ligam lá de casa que o João Pedro se arrebentou todinho no skate, né? E cair no asfalto, gente, dói demais, porque é igual queimadura, né? E no entanto ele parou de andar de skate? Não parou. Sabe, e essa recompensa do aprendizado, isso é delicioso, é maravilhoso. Porque você sofre, mas é um momento que ele tem um propósito, ele não é sem propósito. Você não está sofrendo porque Deus te odeia e falou, quero que meu filho sofra. Não, ele tem tudo, tem uma motivação, tem um motivo. E quantas coisas a gente aprende nesse caminho dolorido. Né? Então eu falo para vocês que estão nos assistindo aí, gente que pode ter perdido emprego, ou que teve uma perda substancial em toda essa situação que está acontecendo, ou que está buscando fazer uma coisa nova para poder melhorar a situação da família. O importante é, como o Walter colocou, é estar em movimento. O tempo inteiro está buscando, porque dentro de casa não vai acontecer nada. Não vai cair do céu, não é, Laíma? Exatamente. E sabe outra coisa que você está falando aí, eu estou pensando. Muitas vezes a gente também tem a tendência a jogar a culpa na situação, ou porque alguém não fez, ou porque fulano não ajudou, ou porque fulano poderia ter feito. E também é uma tendência nossa, que é a zona de conforto. E muitas vezes a gente encarar a realidade mesmo, que o resultado é consequência. Não é culpa de ninguém, de Beltrano ou minha, ou de fulano, ou que eu sou ruim, ou que eu sou bom. Não, acho que a questão não é essa. O resultado, ele é consequência. Então, se ainda não aconteceu, algum ajuste precisa acontecer para ele chegar, para chegar a hora. Sabe? A gente precisa ter a resiliência que você está falando aí, de cair, levantar, e dói, e o machucado sara, e machuca de novo, e dói. Cara, é a vida. Todos nós passamos por dificuldades, todos nós. Alguns, uma dificuldade maior, outras menor, mas todo mundo passa por dificuldade. É solidária, né? A nossa condição com relação a perdas, dores, todos nós sofremos em algum momento.
E como é que é esse livro, Walter? Eu fiquei curiosa, uhum. Eu não tive a oportunidade de ler ainda. O que acontece? Eu por causa da música, aí eu tenho oportunidades muitas e dos cursos de estar com as pessoas. Aí elas ficam curiosas, como é que foi essa questão da perda da visão, em vários eventos, né? Eu vou para cantar, como é que aconteceu isso? E elas me incentivavam que eu escrevesse, que eu registrasse. Porque eu estava com elas, eu ia embora, a história ia comigo e elas ficavam tentando se lembrar. E fruto desse incentivo, eu convidei um amigo meu, que é jornalista no Senado, André Ricardo, e encontrei uma editora chamada Palavra, aqui de Brasília, e aí a gente publicou o livro. E o título é O Que Pode Dar Esperança, porque eu enumero episódios como esses que eu citei e procuro apresentar para as pessoas onde eu encontrei esperança. Porque uma definição que eu acho legal de esperança é o sentimento daquele que vê como possível a realização do que deseja. Então, eu olhava várias coisas que eu desejava, porque eu quando fiquei cego, então eu estava aposentado, então eu queria trabalho. Eu estava solteiro, eu queria me casar. Eu tinha sonhos com relação à música e tanta coisa. Então, o que me levou a ver como possível a realização desses desejos? Então, eu passo a enumerar. Tem um dito de um profeta antigo, Jeremias, quero trazer à memória o que me pode dar esperança. É, uma das coisas que choca a gente quando a gente passa por momentos que nos interrompem a caminhada é que essa interrupção nos força a considerar o que a gente tinha até aquele momento. E às vezes é doloroso ver que a bagagem que a gente construiu naquele tempo, talvez até por estar numa zona de conforto, não foi tão boa. Legal. Bem, se é o caso, então está na hora, querido. Está na hora de trabalhar, está na hora de constituir o que você não constituiu para lhe dar força nessa hora. Você agora vai constituir para lhe dar força para continuar, para prosseguir. E no livro eu procuro trabalhar isso. São 325 páginas, 15 capítulos. E recentemente eu estou tendo a alegria de terminar a produção do audiolivro, que é para o pessoal, meus colegas cegos, né? Porque eles não vão poder ler em tinta, eles vão poder ouvir o livro na versão em áudio. É, e deixando bem claro, Walter, que quando a gente aborda todas essas coisas, parece que a gente está falando só de resultados materiais. Não. Né? A gente está falando muito mais de uma construção interna, uhum. De uma construção interior, do que você conseguiu construir até aqui. Repente aconteceu alguma coisa que tirou, uhum. Que te balançou e você falou, tem que construir algo maior, mais substancial. E veja, por exemplo, eu disse que eu dou aula para os meus colegas cegos. Aí eles aprendem, fazem um concurso público e passam a ganhar 20 vezes mais que eu, 15, 10. Aí eles falam, por que você não faz o concurso? Eu poderia fazer. Eu falei, só que se eu tivesse atendido ao que você me fala há anos atrás, eu não estaria aqui dando aula para você, para que você possa passar, se Deus quiser, no próximo concurso. Eu acho que essa questão financeira, é claro, na vida a gente tem que lidar com ela, mas relacionamentos é muito mais que isso, né? É muito mais. E algo que a gente comentou, quando eu fiquei cego com 22, um jovem, quando lhe é tirada a visão, ele fica indignado em certa medida, porque ele não acha justo aquilo. Sim. E ele precisa de um culpado, já que ele acha que não é ele. Sim. E às vezes não é mesmo, né? E só que isso não é produtivo. Você não vai ficar procurando culpado, fazendo, sabe, aquele inquérito policial interno para descobrir o que aconteceu. É melhor você canalizar, não para aquela coisa de por que isso aconteceu, eu quero uma explicação do céu ou da terra. É melhor você prosseguir. Agora, veja, meu relacionamento com as pessoas cegas não aconteceria se eu tivesse... Não tivesse ficado cego, né? Uhum. Com a música, provavelmente também não. O livro não ia existir. Sim. Então, um monte de coisas que surgiram, elas surgiram em função dessa nova realidade que eu passei com ela conviver desde os 22 anos. Então, uhum. Os grandes ganhos, sem dúvida, o dinheiro não podia comprar. E cá para nós, se você quiser ficar rico com música e livro, não é o caso. Mas você vê que você, porque se enriqueceu, divide a riqueza que tem. Ainda que talvez alguém não julgue riqueza, mas você divide porque vê nisso valor. E você vê o quanto o pouco que você tem enriquece as pessoas. Ou seja, eu não tenho nada para dar que seja novo. Eu apenas reparto com as pessoas aquilo que um dia me deram e foi bom para mim. Muito legal. E uma outra coisa que eu ouvi essa semana e que me ensinou muito foi a questão da gente comemorar as pequenas conquistas. Isso. Né? Infelizmente, por a gente viver num país capitalista, né, a gente põe às vezes metas altíssimas pra gente e parece que enquanto a gente não chega naquela meta, a gente não tá satisfeito, parece que não foi o suficiente, parece que não houve avanço, parece que não houve conquista.
E eu ouvi isso essa semana e eu falei, gente... E achei tão interessante que a pessoa que estava conversando comigo falou assim... Kalina, me fala três coisas muito legais que aconteceram com você nessa semana. Aí eu falei, ele falou, e você comemorou isso? Aí eu, não! Né? Aí depois eu, relatando a situação que aconteceu comigo, que eu falei que eu fui totalmente tirada da minha zona de conforto, que houve uma mudança muito brusca, ele falou, me fala três coisas boas que pode acontecer na sua vida em função desse novo acontecimento. Então, é essa coisa de a gente realmente ser feliz na estrada, ser feliz na jornada, sabe? Apreciar cada coisa que acontece, cada pequena coisa que acontece e que te fez bem naquele dia, né? E esses dias aconteceu um negócio tão engraçado que eu tô sem carro. E lá em casa eu tava sem nada para fazer almoço no domingo. E eu acordei num desânimo e falei, ai meu Deus, eu tenho que cozinhar... E não tem nada, e eu tô sem carro, e como é que eu vou no mercado? E tava assim, desanimada, triste, pra baixo, né? Aí daqui a pouco minha irmã liga, do nada, e fala, Kalina, estamos indo pra aí. Eu falei, vim pra cá fazer o quê? Estamos indo pra aí, a gente tá levando almoço, porque teve não sei o que aqui em casa, não sei o que, a gente quer almoçar com vocês. E levou praticamente tudo pronto, e eu falei, gente, são coisas que acontecem no nosso dia a dia que a gente passa batido, a gente deixa de agradecer. A gente deixa de comemorar, de falar, caramba, olha que coisa legal que aconteceu hoje. Poxa, eu tava triste. Não só porque... Tava desanimada. E aí, de repente, foi minha irmã com meu cunhado, com meus sobrinhos, e foi uma festa, e foi muito bom. A gente compartilhou ali aquele momento, e foi tão gostoso. Então, assim, eu vejo uma pessoa como o Walter, que ficou cego aos 22 anos, e falando dessa felicidade pelo aprendizado. Né? Pelo caminho, pela jornada, pelo que... Eu falei pra minha esposa, eu falei, ó... Quando a gente chegar para casa, a gente comemora que hoje a gente veio aqui no programa, participando. Oh, que né? legal. Porque a gratidão, ela torna o pouco suficiente. É isso mesmo. E nesse mundo a gente influencia e é influenciado. Se a gente se deixar influenciar pelo mundo, vai ser complicado. Porque para aparecer no jornal, tem que ser um ganho espetacular. A medalha de prata só aparece se o Brasil não ganhou de ouro. Exatamente. Não é? Então, se a gente for só comemorar esses grandes feitos que acontecem, sei lá, quantas vezes na vida, mas se a gente celebrar esses ganhos, é como quem olha para o céu e fala, obrigado pelo presente. Que legal. Valeu. Muito legal, Walter. E falando sobre essas conquistas aí, você me falou de que você foi consultor de audiodescrição da UNB. O que é isso? Então, esse aí para mim foi mais um exemplo surpreendente de como... É porque eu faço assim, eu fico atento às coisas à minha volta, para considerar o potencial delas para o meu bem e de outras pessoas. Quando a gente fica cego, você vai ter contato com as coisas com as quais você convivia antes de enxergar como qualquer pessoa. Então, por exemplo, fiquei cego e fui ver filme. Aí tinha um filme do Sylvester Stallone. Eu falei, esse eu lembro, então vou conseguir entender. Não entendi nada, porque ele quase não fala, é só barulho, sabe? Explosão, bomba, murro, grito, aquelas coisas. Falei, gente, ninguém entende isso, né? Futebol, nem pensar. Fecha os olhos e assiste o Galvão vendo num jogo. É espetacular, ele fica lá assim, olha o que ele fez, olha o que ele fez, olha o que, entende? É impossível. Então, o que acontece? Eu falei, não tem condição. Aí eu descobri que tinha um sistema que tinham criado e estavam implantando aqui no Brasil chamado audiodescrição. O que é audiodescrição? Na tela da TV ou do cinema, está lá o casal se entre olhando, eles se aproximam e se beijam. Eu estou batido, não faço ideia do que está acontecendo. Então, o que o audiodescritor faz? Ele enxerga, ele vê a cena e fica uma informação em áudio. O casal se entreolha, eles se aproximam, eles se beijam. Aí eu, que sou cego, entendi. Então, teve um curso na UNB e eu fui fazer. Eu sou consultor em audiodescrição, porque quando a pessoa cega audiodescreve o vídeo, ela precisa de um cego para que ela possa mostrar o trabalho dela. Aí o cego ouve a audiodescrição e ele pergunta, o que você entendeu? Ele fala, eu entendi isso. Ele, ok, corresponde exatamente o que está na tela. Agora você veja, era mais uma vez uma necessidade minha, não é? Só que eu não tive preguiça, né? Eu fui lá para o UNB, fiz o curso, foi cansativo, foi puxado, mas foi super legal. Depois que eu aprendi, eu pensei que eu ia usar isso para ajudar alguma instituição, mas não. Esse amigo meu que é cineasta, nós já audiodescrevemos juntos vários filmes aqui de Brasília. E ainda me deu o pagamento. Eu fui assim, feliz. Depois ele me ligou, estou depositando na sua conta. Eu falei, mas vai pagar? Ele vai. Que legal. Então, o que acontece? Se você estiver atento, porque para mim, eu que creio em Deus, esperar em Deus,
crendo que Ele tudo supre, consiste em estar atento, ser criativo, estar pronto, avaliar possibilidades, porque a gente crê que... Eu já morei na roça, quando a gente vai plantar, a terra não se prepara para receber a semente e abre, assim como que uma boquinha para recebê-la, né? A gente prepara, a gente abre a pequena cova e joga a semente e fica esperando. Quanto mais você semeia, maior a possibilidade. Se não semear, é que não vai colher. E enquanto você está semeando, você está em movimento, né? Então eu fico observando as possibilidades e essa aí foi uma boa surpresa, a da audiodescrição, que a cada dia se torna mais comum no Brasil, porque tem uma lei que vai defini-la no futuro para toda a programação da TV aberta e fechada. Que legal. Laíma, eu lembrei de uma metáfora que você contou uma vez, acho que não dá tempo de contar. Mas tem tão a ver com isso... da pessoa que fala, ah, eu sou azarada, e passa por, ela quer casar, e ela encontra com a pessoa na jornada, e ela fala, e ela continua, mas eu sou azarada, e ela vai passando por diversas situações onde ali estaria a pessoa do futuro da vida dela, houve oportunidade de carreira, houve oportunidade de uma série de coisas, mas a pessoa não enxerga. Ela continua caminhando e falando, eu sou muito azarada, e chorando, e reclamando, e vai passando pelas pessoas e não percebe, né, que a oportunidade estava ali o tempo inteiro, mas ela não estava disposta, não estava aberta para enxergar. Não é isso? Outro dia vamos contar essa metáfora todinha aqui no programa. Essa metáfora é ótima. Excelente, muito bom. Gente, eu queria dar uma dica. Tem uma segunda imagem, tem todos os programas desse ano, né, nós resolvemos trazer... três perguntas de coaching que vai ajudar quem está aí assistindo, você que está aí assistindo a gente. Então hoje tem três perguntas, eu quero que vocês anotem e depois vocês vão sentar e vão responder essa pergunta e de repente ajuda, eu tenho certeza que ajuda vocês a fazerem escolhas melhores, a saírem de repente de uma situação que está tão difícil, né, que às vezes a gente não encontra saída. Então pode colocar na tela pra gente a segunda imagem? Tem lá, três perguntas. A primeira pergunta é: o que está acontecendo? Né? Então, a gente tem que tentar, de forma clara, identificar o que está acontecendo. Aí, nessa hora, ainda mais quando a gente está imbuído de emoções, então, fala, está acontecendo, o mundo está caindo na minha cabeça, e às vezes a gente não tem clareza. Então, assim, responda essa pergunta de forma objetiva, de forma clara. O que está acontecendo? Depois que você responder, você olha a sua resposta, e aí você vai pensar, é isso mesmo? Será que é isso mesmo que está acontecendo? De verdade, é isso mesmo que está acontecendo? E aí, depois dessa segunda pergunta, você vai ter mais clareza da situação. É como se fosse um diagnóstico, né, da situação. Ajuda a gente a direcionar o foco, né, em o que realmente importa, no ponto-chave, né, o que realmente está acontecendo. A próxima pergunta, que está lá na tela, é: o que precisa mudar? Então, visto esse diagnóstico, o que está incomodando? O que, que realmente está incomodando? O que precisa mudar? Né? E aí você vai direto ao ponto. Olha, o que está ruim é isso, eu gostaria que fosse diferente. Isso. Se eu tivesse outra coisa, se fosse assim, eu estaria mais feliz. Se fosse assim, eu não estaria sofrendo tanto. O que precisa mudar? A gente vai direto ao ponto. E aí, para fechar, a terceira pergunta é... o que eu preciso fazer que só dependa de mim para que a mudança aconteça? Porque também tira a expectativa do outro. Porque muitas vezes a gente quer que a mudança aconteça, mas a gente não se vê no cenário. A gente quer que a pessoa entenda exatamente o que a gente quer e faça exatamente o que a gente quer e aconteça exatamente o que a gente quer. E aí você coloca numa situação estática. Quer que as pessoas mudem, né? Exatamente. Aí não provoca o movimento que você falou, Walter. Uhum. A gente precisa estar em movimento. Então, essas três perguntinhas aí, dedica um tempo... responda, observe as respostas, que eu tenho certeza que vai sair vários insights. Vocês vão conseguir, de repente, encontrar aí a alternativa, o caminho que precisa ser encontrado aí para tomar outras atitudes ou mudar alguma coisa. Gente, final do ano de 2015, essa pessoa aqui, eu estava numa crise terrível e ela me fez essas perguntinhas aí poderosas. O que está acontecendo? Aí eu reclamei. Ela olhou para mim e falou assim, é realmente isso? O que está acontecendo? Aí eu,
fiquei meio assim, paralisada na hora. Falei, aí você vai, né? Primeiro você chora, né? Primeiro você chora, chora as pitangas, reclama de tudo, né? Aí você para pra tomar consciência da situação. É isso mesmo? Pera lá, não é bem assim. Exatamente. Né? Porque a gente tem uma tendência a reforçar, né, o que nos incomoda, o que nos faz mal, mas assim, muitas vezes querendo que o outro mude e não focando na gente, né? Uhum. E aí, o que precisa mudar? Depois que você para pra pensar assim, é realmente isso? E que você faz uma análise lógica, fria, aí você tá tendo em vista isso. O que eu preciso mudar? Eu, né? O outro não. O que eu preciso fazer? Né? E aí, dá o primeiro passo, depois o segundo, depois o terceiro, e às vezes dói. É normal, eu não sei, vou deixar o Walter responder, mas nesse processo, né, Walter? É normal se machucar, é normal doer, é normal ter vontade de desistir. E também, assim, quando a gente fala do choro, né? Aí você chora. A gente não está dizendo que quando doer, é para você fazer de conta que não doeu. Legal. E quando for forte a dor, para você não chorar. A gente chora, a gente lamenta, mas o que se pretende é colocar que uma vez que você deu tempo ao coração ferido para chorar, para lamentar, para se expandir, sabe? Aí é hora de falar, coração, vamos lá? Enxuga as lágrimas aí ou... Apesar das lágrimas, vamos caminhar, porque nós vamos construir um futuro que vai fazer você voltar a sorrir. Mas a gente chora. Já chorei muito, ainda choro. Mas só que a gente não pode ficar só nas lágrimas. Até porque, seja enxergando ou não, com o rosto cheio de lágrimas o tempo todo, a gente não consegue mais fazer as coisas, né? Então a gente enxuga as lágrimas e vamos para diante, né? Nossa, isso é muito forte, Walter. É. Muito forte. E a PNL fala uma coisa tão interessante sobre a gestão de conflitos, que é a gente aprender a lidar com as nossas situações, as nossas questões de forma limpa. Tá. Sabe, assim, a depressão ela pode acontecer em alguns momentos. Uhum. A tristeza, a raiva, o rancor, tudo isso passa vai passar pelo nosso coração. Não pode fazer moradia. É. Não pode alojar, não pode ficar ali igual um parasita, né? É até porque o esforço para se manter chorando o tempo todo é louco. Eu fui visitar uma amiga, eu liguei para ela, a voz estava horrível. E aí eu falei assim... Eu acho que você não quer que eu vou visitar você. Ela quer saber, eu não quero que você venha aqui. Aí eu fui, né? Aí eu cheguei lá e ela dizendo que estava com depressão. E eu conversando com ela, eu falei algo e eu vi que ela quis rir. Mas não riu. Eu falei, cá pra nós, depressão do seu tipo é dura, hein? Porque não pode rir, né? Aí ela riu. Eu falei, não ria, você está com depressão. Ou seja, tem vezes que a pessoa se assume como triste, como acabada, como fim, e o esforço que ela tem que fazer todo dia, porque ela tem vontade de rir, ela fala, peraí, eu não posso rir, eu tô triste. Sabe, não. Tem momento e espaço na vida da gente para o riso e para o choro. Mas a gente não vai se definir nem por um nem por outro. Legal, muito legal essa abordagem, porque em uma das coisas que da programação neurolinguística que ela traz é isso. É que nós, Walter, a gente passa por vários estados emocionais ao longo do dia. Não é só ao longo da vida, não, ao longo do dia. É verdade. Né? A gente acorda super bem, às vezes acorda cantando uma música, ouvindo uma música. Aí você pega seu carro, tá atrasado para ir pro trabalho, leva uma fechada. O que acontece? Já muda tudo. A alegria foi embora, já fica com raiva, quer xingar a pessoa, quer ir atrás, quer, não tô falando o que a pessoa vai fazer, mas a vontade que dá na hora de ir lá revidar. Né? Então, você tava bem, de repente você vai lá em cima na raiva. Aí, de repente, você chega no trabalho e recebe uma notícia legal, alguma coisa que você tava esperando muito. Aquela raiva passou e você agora está no estado alegre de novo. Uhum. E daqui a pouco você recebe uma ligação de um cliente que te xinga, que briga com você, que não sei o que, que está nervoso. Aí você fica nervoso também. Então, quer dizer, são vários estados que a gente passa num dia. Imagina ao longo da vida com todas essas coisas, esses percalços, esses quebra-molas, né, do caminho. Uhum. Mas o importante é lidar com eles de forma limpa. E eu vi uma outra coisa essa semana que eu achei que, para mim, eu tomei para mim e não abro mão mais. Que assim, eu tava falando que a nossa vida às vezes, Walter, tem pequenas senoides. Pense numa linha de crescimento. Eu vou descrever agora, eu vou fazer uma audiodescrição.
pense numa linha de crescimento, uma reta de crescimento, mas não é reta. Ela tem pequenas senoidezinhas. Né? Porque a gente vai subir, a gente vai descer, a gente vai subir, a gente vai descer, mas sempre numa reta de crescimento. O importante é que quando levar a queda, não ir lá embaixo e perder tudo que foi conquistado. Sabe? Não descer tanto que você volta para a estaca zero. Você pode cair um pouquinho, pode chorar, pode sofrer, mas são pequenas quedinhas e, sempre, e depois você volta para a sua linha de crescimento e sempre numa reta, uma reta que não é bem uma reta, mas em busca ao crescimento, à evolução. Né? Porque se você olhar para trás, Walter, 26 anos atrás, quem era o Walter há 26 anos e quem é o Walter hoje? Pois é. Tem diferença? Ah, muita. Nossa, tanta coisa aconteceu. Até porque, né, o que precedeu a perda da visão, porque eu volto lá. É, a partir do momento que eu entendi que eu não tinha que ser em função da minha, daquilo que eu realizasse com o meu potencial e com a minha capacidade, eu me senti livre para ser apenas gente. Então, legal, quando eu tivesse motivo para rir, eu ia rir. Quando fosse para chorar, eu ia chorar. Mas até aquele ponto, eu entendia, por exemplo, que homem não chora, então segura o choro. Eu tinha lido uma frase que dizia assim, quando todos perderem a calma, você tem que manter. Ué, então senhora. todos Jesus. São os outros fracos. Eu sou o fortão que não perde a calma. Então, tinha aquela coisa do sou senhor do que falo, né, que é, sou escravo do que falo, senhor do que me calo. Então eu era o senhor de tudo que eu pensava e dizia, ou seja, eu estava atraindo para mim um peso que eu não podia carregar. Eu falei, quer saber? Eu vou ser só gente. E quem me amar da forma que se ama a gente, vai ser acolhido por mim. E os que não amarem, eu vou tentar mostrar para eles que não precisa ser algo acima de gente. Então, eu passei a comportar as possibilidades as mais variadas para uma pessoa saudável, de rir do que é engraçado e de chorar diante de uma situação triste, sem achar que isso me diminui ou me aumenta, né? E a gente pode caminhar. E quando as pessoas nos observam na trilha, ah, ele está se adaptando à vida agora como cego. Ah, eu encontrei, ele estava triste, não vai dar certo. Ou eu encontrei, ele estava super feliz, vai dar certo. Ou seja, a gente tem que saber, em termos de convicção interior, para onde vamos, como estamos, para que a gente não dependa das avaliações apenas de uma foto que alguém tirou, né? Nossa, isso é fortíssimo. Né, Laíma Maia? Gente pelo caminho, né? Gente pelo caminho. A ideia do programa, Walter, é a gente ir resgatando essas pessoas que vão ficando pelo caminho. Ô, vambora! Okay. Vamos pegar na mão e vambora, né, Laíma? É isso aí. Ai, eu quero agradecer. Assim, tantas pessoas fantásticas que estão compondo com a minha vida, sabe? Eu ouvi você... Tanta gente que está passando, tanta gente que está contribuindo. Às vezes a pessoa nem sabe que está contribuindo, mas tem uma palavra, uma coisa que fala que faz tanto sentido, que muda tanto. Então, eu tenho a agradecer. Gratidão. Okay. Walter, você quer deixar um recado para o nosso público? Você vai encerrar o programa cantando. Tá bem. Mas você quer deixar um recado para o nosso público? Se você pudesse aconselhar uma pessoa hoje que está passando uma situação complicada, o que, que você falaria para essa pessoa? Ah, eu diria para que ela considere a realidade de que ela pode ter passado por perda, mas não olhasse só para a perda. Considera o que você não perdeu. É isso que você vai utilizar. E acredite, e eu creio assim, Deus é poderoso para usar o que você tem no potencial máximo e até multiplicar. Por isso, considere o que você tem, não o que você perdeu. O que você tem é o bastante para que você possa construir muito, abençoar, ajudar você e outras pessoas. Vai dar trabalho, mas vai em frente. Conheço muita gente que foi e hoje pode contar coisas maravilhosas. Que legal. Eu li uma reflexão esses dias da multiplicação dos pães, dos né? Dos pães, peixes. Daquele rapazinho, né? Uhum. Eu fico pensando assim, gente, o que passou na mente daquele menino? 5 pães e 2 peixes. O menino, no meio de uma multidão gigante, uma multidão com fome, ele com 5 pães e 2 peixes. Acho que ele pensou assim, eu vou distribuir um pedacinho para quem tá aqui pertinho de mim. Aí ele deve ter considerado assim, mas eu vou no máximo alimentar 5 pessoas, né? E o restante da multidão? Né? E eu acho que ele deve ter pensado assim, eu vou levar lá pro mestre. Aí, ao mesmo tempo, ele deve ter tido um conflito interior falando assim, você tá doido? Você vai incomodar o mestre levando 5 pães e 2 peixes? Ele vai rir da sua cara. Uhum. Vai levar 5 pães e 2 peixes? Que ridículo, né? Eu acho que ele teve esse conflito, esse diálogo interno, né? O que eu vou fazer? A realidade, né? E aí ele decidiu dar o passo de ir até o mestre, que era considerado uma pessoa ilustre,
E de repente incomodar essa pessoa ilustre e falar, olha, eu tenho aqui... Eu acho que ele deve ter ficado tímido, assim, acho que ele chegou assim, até com a voz baixa, assim, mestre, eu tenho aqui 5 pães e 2 peixes, dá para fazer alguma coisa com isso? Aí deu. É, e uma outra reflexão que eu queria trazer, até para finalizar, é, nós temos um master practitioner no mundo, que é um cara que influencia muita gente, que é o Tony Robbins, e ele passou uma situação muito difícil na infância, e ele aprendeu a ser psicólogo desde criança, porque ele tinha que lidar com a mãe dele. A mãe dele era viciada em medicações para dormir, esses remédios de tarja preta. E cada dia que passava, ela se tornava mais descontrolada. E ela tinha uma obsessão pelo filho, mas era um amor doentio. E para que os filhos, os irmãos menores não sofressem, ele aprendeu a absorver aquela... ser a barreira para absorver tudo que ela trazia de loucura, para parar nele aquilo. Ele aparava. E com isso ele foi fortalecendo a musculatura emocional, foi aprendendo. E quando ele fez uma... tem uma palestra lá no Netflix que se chama Eu Não Sou Seu Guru, e que ele fala que quando ele faz as palestras dele, ele reúne milhares de pessoas. E tem uma estatística do número de suicidas que vão estar no meio da multidão. E a equipe dele, que é muito bem preparada, faz alguns questionários com as pessoas. E por meio desses questionários, ele consegue mais ou menos ter um perfil e mais ou menos entender quem são esses possíveis suicidas. E ele chama essas pessoas para conversar. E ele, numa dessas abordagens, ele falou assim, olha, você quer crucificar a Deus, quer crucificar as pessoas pelas mazelas que você passou, pelas limites, pelas limitações, pelas tristezas, pelas coisas ruins que aconteceram na sua vida, tudo bem, ok, pode acusá-las. Agora você também vai reconhecê-las pelo que elas fizeram você ser. Pela musculatura emocional que você adquiriu por causa do que você passou, pela pessoa que você é hoje, porque essa pessoa que você é hoje é fruto de tudo aquilo que você viveu, as coisas boas e as ruins. Quer reclamar? Reclama, mas também reconheça. Porque ninguém cresce num terreno completamente confortável, tudo na mãozinha, né? É só a gente pensar nessas crianças que são extremamente mimadas pelos pais, que não sofrem nada e que crescem, viram pessoas aí inconsequentes. Muitas vezes tem a sua vida ceifada cedo porque tem um carro caro demais, bebe, dirige em alta velocidade e tal. Não aprenderam a lidar com a dificuldade, não aprenderam a conquistar seus objetivos. Tudo foi dado, né? Veio tudo tão gratuito. E a pessoa não cresce emocionalmente, né? Então, gente, se a gente vai reclamar de alguma coisa, tudo bem. Vamos lidar de forma limpa com o que a gente sofre. Mas também vamos dar o crédito, né? Quem é o Walter hoje e quem era o Walter há 26 anos? E até um pouquinho antes desses 26 anos, né? Tudo isso que a gente faz a gente ser o que a gente é hoje. E graças a Deus por isso. Porque a gente se humaniza, a gente cresce quando a gente passa por essas situações da vida. É quando a gente começa a olhar para o nosso irmão, para o lado, e tem um outro olhar. Um olhar de mais misericórdia, de mais generosidade. Um olhar de gratidão quando uma coisa mínima acontece e que muda o nosso dia, como hoje aconteceu aqui nessa tarde. Meu coração é extremamente grato, Walter. Ah, eu também. Jesus. Por vocês aceitarem esse convite, por vocês terem compartilhado essa experiência aí linda e que acrescentou absurdamente para mim. Amém. E acredito que para as pessoas que estão assistindo também. Amém. Obrigado. Com certeza. Vamos fazer uma música, então? Vamos, sim. Ah, vou deixar o endereço do meu site. É você Walter colocou Junior. O telefone na tela? Ah, não sei. Mas, enfim... Não colocou? Fala seu nome, seu site e o seu site, telefone. O telefone, tá. O site é walterjunior.com.br. Walter com V. walterjunior.com.br. Ou então vai no buscador e escreve Walter Junior. E o telefone é aqui de Brasília, 61-3351-3331. Ok? Lá vocês vão encontrar música, várias coisas, tudo gratuito, pode pegar lá, vai ser bom. Então vamos cantar. Sim, bate claro. É. Deixa o Salvador te dar. Essa canção é um convite. Ela narra uma realidade e faz um convite. Singelo.
mas grandioso. Já andaste só em tristezas, já choraste nas trevas da solidão, com o som do silêncio a cercar-te, sem saber o caminho a seguir. Deixa o Salvador com seu amor te ajudar, te guiar. Deixa o Salvador com seu amor te ajudar, te guiar. Oh, abre teu coração, aceita o seu perdão. Deixa o Salvador com seu amor te salvar. Ao viveres dias vazios, sem saber o futuro que enfrentarás, tu precisas da segurança e o consolo que só Cristo dá. Deixa o Salvador com seu amor te ajudar, te guiar. Deixa o Salvador com seu amor te ajudar, te guiar. Oh, abre teu coração, aceita o seu perdão. Deixa o Salvador com seu amor te salvar. Deixa o Salvador com seu amor te salvar.